pessoal, beleza? Fernando Rodrigo aqui na área novamente, trazendo mais uma gameplay. Pessoal, esse jogo se chama Black Sad Under the Skin. Eu tava vendo algumas gameplays desse game na internet e achei muito legal. E a gente vai acompanhar aqui, vamos começar a jogar. Confesso pra vocês que é a primeira vez que eu estou jogando, não fiz teste nem nada. Tomara que o game não cause problema. E temos um leopardo, parece, enforcado. Ou cometeu suicídio ou foi forçado. Tem uma mulher ali embaixo que aparentemente não viu nada. Agora ela viu. Essa drama, o controle do jogo, do dinheiro, você quer? Sim, quero um tutorial. O jogo, o progresso do jogo é salvado automaticamente. Esse ícone indica que o jogo está sendo gravado. Lurly. Pessoal, infelizmente esse jogo não é em português, é em inglês. Não sei se tem em português, se tem tradução na internet, eu não olhei. Mas provavelmente não, porque senão ele já teria a opção em português. Lembrando que ele é para PS4, Xbox, PC. Se eu não me engano, para o Wii também. Se eu não me engano. Ok, demos início. Musiquinha Soul. Joe Black Set, acho que esse é o nome dele. Sometimes when I walk into my office, às vezes quando I get the feeling that I'm walking among the ruins of a lost civilization. Not because of the reigning disorder, but because it feels like the remains of the civilized person I used to be. Oh, cara, eu. Where is the damn detective? I'm gonna rip his head off. I swear I'll tear his eyes out. Tutorial de conversação. Quando estiver conversando com outros personagens, você pode escolher entre responder. Algumas conversações podem levar um tempo que você precisa, outras você tem que responder rapidamente. Ok. What are you doing? What picture? Ai, não deu tempo. Ok, tá dizendo que a gente pode ficar alerta, mas ok. Why so? I'm gonna kill you. Ok. Ah, tá. Desculpa, galera. Ok. Beleza. Give me the goddamn pictures. Durante o jogo você vai ter que fazer decisões. Que vão causar consequências, escolhas, ok. Dá uma cabeçada nele. Ok. Deveria ter dado cabeçada no rinoceronte, né? Opa! Cadê a mané? You broke my jaw. Well, now it matches your marriage. If you show my wife those pictures, I'm dead meat. You'll ruin my life, please. I don't enjoy meddling in others' affairs, but it's my job, and I've got bills to pay. You're the one cheating on your wife, buddy. This is on you. Hey, I'm no two-timer, I swear.
It only happened once, for God's sake. I'm just her bodyguard, that's all. She seduced me. I love my wife, honest to God. I even quit the damn job for her. You can't break up a family for one tiny mistake. A mais importante informação você vai encontrar durante a investigação. Você vai recordar seu notebook. Ok, a investigação. Ok, just now rise. Is my job. Ok. That just wouldn't be ethical, would it? If I hide the truth, I deny her freedom of will. Her right to choose. Okay, how about this? You give me those pictures and tell her a white lie, and I pay you 10 times what she's offering. You save my family, and you make a pretty penny. What do you say? Deal? For as long as I could remember, I had collected nothing more than bad deeds, debt, and sorrow. My self-respect and bank account were racing to see who'd hit rock bottom first. Não quero esse dinheiro. You're only making things worse. You better leave before I lose it. Look, partner, I've been asking about you. You're a good detective, but I know you've seen better days. You've had nothing but crappy cases lately, like this one. I'm offering you a way out. Money can go a long way, you know. Could try running some ads. Maybe you'll find better clients and well-paid gigs. You know, start all over? Come on, think about it. You can save my family and save yourself. Did you see? Sem acordo. I warned you. Okay, now I'm officially about to lose my crew. Ah, quando você toma uma decisão, você influencia o curso dos eventos. Ok. 3. You son of a... 2. Wait, man, don't shoot! 1. You are gonna regret messing with Eugene Colbert. I swear to God you will. My uninvited guest had left me several gifts. Okay. First of all, a massive headache. That guy's skin was hard as a rock. Second of all, an empty wallet. Business as usual. Third, feeling that my moral compass was far too calibrated for my own good. Last but not least, the certainty that more gifts were yet to come. É uma mulher. He's a nice guy. You see what I said about my pal Black Sad? Doesn't even know you, and he's already offering you a seat. Don't you ever learn knock? Yes, Jake's. Jake's right, of course. That's me to a T. Please, have a seat. Shut up and listen. All right. I brought you a client. Então, se você é seu cliente. Detetive particular John Black Sad. Ela tá contando a história pra ele. Deve ser aquele cara que tava no começo enforcado ou cometeu suicídio ou forçaram ele a cometer suicídio. Cara, nossa, passou tempo, bastante tempo, hein? O gorila ali só tá caminhando. Mulher tem história pra contar ele. And that's why we need to find him soon, or we will have a very serious problem. Thanks for the information and the picture. They'll really come in handy. Let me see if I have this straight. Okay.
Fox. Seu pai, John Dunn. Boxeador, dono de sua própria academia. Yes. Ok, era um top. Bobby Yale. Bobby Yale. Boxer at Dunn's gym. Boxeador. Has a crucial fight against the reigning champion in 2 weeks. But he disappeared 2 days ago. Right about the same time your father died. Apareceu 2 dias em que o pai dela morreu. If Bobby Yale is a no-show for his fight, you'll have to pay a fine. But since you don't have the cash on hand, your father's gym will have to close. Yes. So you want me to find Bobby Yale? Yes. No. Jake wants you to find Bobby. Oh, I see. Well, first of all, your father took his life the same day his pupil disappeared. Sorry, but something just doesn't add up. Damn it, John. Will you take the case or not? Sure, but I want shit. Yeah, but it's like money when it's over. Sure. I know the money is tight, so how about this? If I solve the case, we'll see how much you can pay. I'm sure we'll find a suitable price. Beleza. Ele aceitou o caso e fez um acordo com ela. Ele resolver o caso, ele paga pra ela o quanto ela puder. Aquele tigre no começo é o pai dela, que ela, eu não sei se é o tigre, se é um leopardo, é o pai dela. E o pupilo dele, né, a pessoa que ele treinava no box, sumiu no mesmo dia que o pai dela morreu. E ela precisa encontrar ele, o pupilo dele, para saber o que aconteceu. E ela também está com medo que a academia de boxe do pai dela feche, ela fique sem grana para reabrir a academia. Então vamos lá, nosso objetivo é encontrar o Bob Dylan, acho que é isso o nome dele. Bob Dylan. E descobri quem matou o pai dela. Esse é o nosso objetivo inicial, né? Com certeza vai acontecer muita coisa ainda. Ano novo, quase, quase na mesma época. Né? A década lá de 60, 70. A gente parece, aparentemente, é uma cidade de Orlando. Aí, ó, a academia de boxe do pai dela. I know you already went to Yale's apartment and found nothing, but I'll search it myself at some point. Ok. Ele disse que não foi encontrado nenhuma evidência no local do crime, mas ele vai procurar por pista ele mesmo. The one who found Joe Dunn's body. She works part-time at Sam's Diner, just down the road on the left, right? That's right. I think I might pay her a visit as well. And the gym, of course, to see what I can find. Okay, I think I've got enough to start with for now. Okay. Ah, legal. Nós podemos movimentá-lo.
Jenny Colbert. Ah, ok. Faz ideia do Moriba? Ah, velho amigo. Jake Sonia Doom. Sua filha, Sonia. Me contratou para encontrar Bob Tail. Ok, John Doom. Morto na sua própria academia de boxe, ok. Bobby Yell. Promissor boxeador na academia. Desapareceu no mesmo dia que seu pai morreu, que o treinador morreu. Ok. Tem o endereço aparentemente da casa dele. Al Stone. Quem é esse cara? Mary Purnell. Faxineira da academia. Encontrou. Ah, foi ela que encontrou o cara morto. Ok. Voltar. Ah, você pode fazer umas deduções certas aqui. Primeiro você precisa ganhar. Ok. O que eu faço aqui agora? Mas o que é isso? Ok, opções. From the main menu, você pode acessar o Hall da Fama, algo, carregar alguém, continuar onde você saiu, checar seu status, isso, ok. Ok. Aqui não tem mais nada aparentemente. Pessoal, eu vou ficar com essa gameplay por aqui. Próximo capítulo a gente continua aqui pra gente fazer a investigação aqui na academia, beleza? Esse foi só um tutorial pra gente ver como a gente funciona, o jogo como funciona e o que a gente tem que fazer, beleza? Fiquei com Deus, um grande abraço, até mais, fui!